Nas ruas da capital do Azerbaijão, o antigo e o moderno se misturam. Com milênios de história, a cidade de Baku preserva vestígios da presença de diversos povos, como árabes, persas e russos. Na área moderna, a arquitetura futurista impressiona e chama a atenção. É nesse cenário que será realizada a 29ª Conferência das Nações Unidas sobre Mudanças Climáticas, a COP29. O termo COP é uma sigla em inglês para Conferência das Partes, uma referência às 197 nações que no início dos anos 90 firmaram um Pacto Ambiental da ONU. Desde 1995, a COP é realizada anualmente, exceto em 2020, quando foi adiada pela pandemia e reúne todos os países membros da ONU, além de 5 territórios, também conhecida como Convenção Quadro das Nações Unidas sobre Mudanças Climáticas. A COP é um fórum multilateral para a tomada de decisões em relação às mudanças climáticas. Um marco importante na história das COPs foi a adoção do Acordo de Paris em 2015. Desde então, durante as conferências, líderes globais têm discutido ações para viabilizar o principal objetivo: limitar o aumento da temperatura até o final deste século e evitar os piores impactos das mudanças climáticas. Neste ano, embora diversos temas estejam em pauta, a expectativa do governo brasileiro é que haja avanços nas questões de financiamento previstas no Acordo de Paris. A gente continuar insistindo nos recursos que os países envolvidos devem transferir de forma concessional aos países em desenvolvimento, mas ao mesmo tempo assegurar que clima entre dentro da lógica da economia mundial e dos investimentos internacionais. 2024 deve superar 2023 e se tornar o ano mais quente já registrado. Dados mostram que o ano passado alcançou uma média de 1,48 graus acima do nível pré-industrial. E é praticamente certo que a temperatura anual de 2024 ultrapasse 1,5 graus, com uma probabilidade de superar 1,55 graus. Essa será a primeira vez que o aumento da temperatura deve passar de 1,5 graus acima do nível pré-industrial em um ano completo. A gente está num momento de emergência climática que a gente precisa que todo mundo esteja fazendo o máximo, tudo ao alcance, para a gente conseguir limitar a mudança climática, que a gente já está vivendo os impactos dela. A gente hoje já está no mundo cerca de 1,5 graus mais quente, que é o limite do Acordo de Paris, né? O último relatório do IPCC fala em 1,9 graus Celsius, mas o que a gente está vivendo e os últimos meses todos mostraram meses acima de 1,5. O sistema de negociações de créditos de carbono ou mercado de carbono também deve estar no centro das discussões em Baku. Para a Ana Toni, esse é um tema de grande relevância para o Brasil. Tem uma relação direta com o que está acontecendo no Brasil, né? Então, enquanto a gente está debatendo aqui no nosso Congresso o mercado de carbono nacional, está lá ainda para ser votado, seja no Senado ali, a área internacional está andando e a gente sentiu, né, André, que tem que está andando mais rapidamente agora e que talvez chegamos aí no final da COP29 com um acordo. O consenso entre especialistas é que a COP29 precisa ser uma conferência de resultados concretos. Tragédias recentes, como as enchentes no Rio Grande do Sul e na Espanha, a seca histórica na Amazônia e o furacão Milton nos Estados Unidos, evidenciam a urgência de buscar soluções para a crise climática causada pelo homem. O desafio, segundo este pesquisador do Núcleo de Inteligência Internacional da FGV, é superar o cenário de conflitos internacionais nas mesas de negociação. Você tem dois eventos importantes no meio do caminho que atrapalharam, de certa maneira, o desempenho dos países, quase todos os países do mundo, no que tange seus compromissos climáticos, né? Você teve depois da Copa de Paris, teve a Covid, que obviamente parou tudo, né? E você teve a situação da guerra da Ucrânia,
que impactou muito dramaticamente o compromisso dos países europeus, que deveriam ser um dos motores desse processo como um todo, não só porque eles têm mais dinheiro para esse tipo de transição energética, mas como seriam doadores dos países pobres que precisam de capital, de fato, para poder implementar essa transição. Nesse contexto, então, na realidade, boa parte dos países europeus convivendo com uma série de movimentos mais nacionalistas, menos forças menos globalizantes e, por consequência, que dão menos crédito à governança global. Obviamente, então, os atuais governos, em que pese que não são de extremos ainda, né, num contexto que rechaçam completamente esses compromissos internacionais que eles assumiram, naturalmente eles têm mais dificuldade de implementar esses compromissos porque eles estão brigando nas urnas para todo tipo de eleição local, estadual, quando é o caso, nacional, com oposição de parlamentos. Então eles estão sempre passando um processo de dificuldade de convencer o seu público desse processo.